Olá, meu nome é Estela Manoço de Marque. Eu faço curso de medicina na Instituição Unido Sesumar da cidade de Maringá. E a minha orientadora é a mestre Lígia Maria Molinari Capel. E o título do trabalho que eu vou apresentar é Transplante de microbiota fecal e a sua relação com a Clostridium difficile. O nosso trato gastrointestinal, ele é repleto de micro-organismos, dentre eles bactérias, vírus, fungos, parasitas e arqueias. E esses micro-organismos constituem a microbiota do trato gastrointestinal. Essa microbiota, então, ela vai exercer várias funções no corpo humano, e dentre elas, a manutenção da homeostasia, a defesa do organismo contra patógenos invasores, a participação no desenvolvimento do sistema imunológico, a regulação da absorção de cálcio, de magnésio, de ferro, a produção de energia e a manutenção da função da barreira intestinal. Quando essa microbiota, então, sofre alguma alteração, seja por fatores genéticos, pela dieta, pela higiene, estresse ou uso de drogas, a gente tem a chamada disbiose, que consiste na desregulação desses micro-organismos que estão presentes na microbiota. Essa disbiose, então, ela vai ter inúmeras consequências para o organismo, e uma delas é a tendência a infecções, como a infecção por Clostridium difficile, que é uma bactéria que está presente normalmente na microbiota, mas que em situações de disbiose ela se torna patogênica por conta dos seus inúmeros fatores de virulência. Essa infecção, então, ela vai ter como quadro clínico episódios de diarreia, de dor abdominal, febre baixa, leucocitose, né, que seria o aumento dos leucócitos, e em casos mais graves pode ter evolução para o megacólon tóxico e perfuração intestinal. O quadro também pode cursar com complicações importantes, como hipoalbuminemia, desidratação e desnutrição. E para o tratamento, existem fármacos como metronidazol, a vancomicina, a fidaxomicina. Mas a resposta a esses medicamentos, elas são muito precárias e cursam com altas taxas de recorrência. Então, dessa forma, na tentativa de encontrar um tratamento com maior eficácia, desenvolveu-se o transplante de microbiota fecal, baseado numa técnica chinesa muito antiga, datada do 4º século, que consiste no transplante das fezes e, consequentemente, da microbiota intestinal de um doador saudável para um paciente portador da infecção por Clostridium difficile, com o objetivo de restabelecer o equilíbrio da microbiota intestinal e permitir o crescimento de uma flora não patogênica. Dessa forma, né, então, os objetivos do estudo seriam compreender como o transplante da microbiota fecal atua na resolução da infecção por Clostridium difficile de uma forma mais geral, ou seja, compreender o transplante de microbiota fecal, conhecer a infecção por Clostridium difficile, verificar como o transplante de microbiota fecal atuaria diante da infecção por Clostridium difficile, analisar dados de estudos anteriores referentes a quadros já solucionados de infecção por Clostridium difficile com o uso do transplante de microbiota fecal, e os materiais e métodos que foram utilizados para a resolução dessa revisão foram artigos, né, foram artigos publicados nos últimos 10 anos nas bases de dados eletrônicos, como PubMed, Cielo e Google Acadêmico, e contou com estudos clínicos de ensaios clínicos randomizados, estudos de coorte, caso-controle, análises transversais e outras revisões de literatura. Com isso, então, o presente estudo ele espera elucidar a infecção por Clostridium difficile e o transplante de microbiota fecal, explicar como é feito esse transplante, o seu processo, a forma como ele vai atuar na resolução da infecção e expor os benefícios dessa abordagem, além de tornar a técnica mais difundida no meio médico, para que ela seja mais adotada e consiga erradicar a bactéria, aliviar os sintomas, prevenir as recorrências e, o principal, melhorar a qualidade de vida desse paciente. A pesquisa ainda está em andamento e as referências utilizadas estão aqui listadas, né? E deixo meus agradecimentos ao meu curso, né, por todo o conhecimento adquirido que eu venho adquirindo ao longo dos anos, a minha universidade, a Unicesumar, e a minha orientadora, a mestre Lígia Maria Molinari Capel. Muito obrigada!